Bom dia, São Segundo. Oi gente, bom dia. Muito... Muito, bom dia. Desculpem pela pela demora aqui, tá? A situação é, de família, tá? Que eu tava resolvendo. Deixa eu colocar aqui já o meu vídeo de novo. Beleza, pessoal. Olá. A gente teve aí uma, uma semana já um pouco menorzinha, né? Porque para todos que estão aqui com a gente, tivemos feriados, né? Show. É, tivemos feriado lá fora, né? Feriado aqui e tudo. Destes feriados acabam deixando a semana mais curta. Né? Já estamos aí praticamente, quase que no final, né? Então, vamos aí com calma, não arrisquem muito. Gente, é, nessa live eu quero falar para vocês um pouquinho sobre dois ativos, tá? Um deles é o MeninasDAC, que eu sempre opero, o índice no mercado de ações de tecnologia dos Estados Unidos, ah, tá? que está chegando mais gente aí, bom dia. E falar um pouco sobre ouro também, tá? que a galera pede bastante, né? O ouro é um ativo bastante volátil, né? Bem... Bem interessante, a gente gosta bastante de operar ele, né? Beleza, show. Mas, enfim. Vamos lá. O importante, né, galera? A gente está sempre um dia após o outro. Né? Eu mesmo, sempre, quando eu falo aqui com vocês, eu sempre digo que eu não sou muito a favor de ficar fazendo day trade com muito risco, né? Muita alavancagem e tudo. Mas, né, a gente, às vezes, vai fazendo aquilo que tem que fazer. Eu mesmo comecei agora a fazer alguns trades, tá? É, um gerenciamento de risco né, e tudo, não, nem um muito grande, mas no mercado de bolsa aqui mesmo no Brasil, né, eu gostei bastante, eu desenvolvi um operacional para fazer day trade, é, tem tido um bom acerto com um bom risco retorno, então, é, assim, tá sendo bem interessante. Então, a gente não pode falar, né, galera, que ah, não dá para fazer, não dá para ganhar dinheiro com isso, não, não existe, tudo dá para se ganhar dinheiro, né? tudo dá para a gente trabalhar e começar a fazer né, mais patrimônio, né? seja com o mercado que for, seja com o mercado de criptomoeda, seja com o mercado de Forex, seja com o mercado de bolsa, enfim, tudo dá para se trabalhar e ganhar, né? isso não existe. E tudo também dá para proteger, né? isso também é interessante. Principalmente no mercado de Forex, né, que a gente tem o mecanismo do hedge, pô, é super bacana para a gente proteger posição. Né? eu mesmo não, não costumo abrir uma posição sem abrir uma outra contrária, né? eu sempre tenho uma crença, né? para mim ah, o mercado é para cima, vou comprar forte, mas eu já entro com um pouco de venda também para caso ele dê uma queda eu dou uma protegida nesse trade sem precisar estopá lo né? até porque quando a gente opera um gráfico de tempo mais longo, né, para swing trade, não vejo muito sentido de ficar desistindo né, da operação assim mesmo, enfim, sem muito mais delongas. Galera, olha isso, né? Dá uma olhada no que aconteceu no mercado Nasdaq nos últimos tempos, né? Que pontos mínimos que fez praticamente um fundinho duplo. Então, cadê meu ponto fixo? Olha que interessante. O mercado veio em zigue-zague de baixo. Opa, muito grande. zig zag de baixo fez um fundo principal deste fundo ele foi testado novamente começou a fazer um retorno para testar topo beleza e assim começar a reversão para alta de novo pessoal daqui para frente a gente não viu quase que nenhum respiro do preço ele preço só foi falo para vocês que isso daqui foi um respiro quase nada, né? Para quem conhece meu operacional, eu gosto sempre, né, de operar índices, bons índices, né, no caso o índice nas que é alta crescente. A gente não está tendo nenhuma crise, né, como uma crise subprime que só faz cair, né. Eu gosto de comprar, hoje eu estou na compra. Aqui seriam boas regiões de suporte para comprar. Claro que eu confesso que tá aí um pouco desconfortável, né, já por causa dessa lateralização. Né, e uma alta tão forte a ponto de falar assim: pô, deve cair um pouquinho, né? Então vamos começar a comprar por aqui, um suporte desse. Mas ele quis nem saber, já segurou, foi embora e não voltou mais. Tá? Galera, aqui em cima: o mercado fez uma nova lateralização. Eu estou olhando no gráfico de uma hora. Dessa lateralização, ele só deu uma violada já voltou para dentro. Tá, não conseguiu mais. A gente tem bons pontos por aqui. Você me pergunta, Jorge, o que, que se pode fazer? Eu acredito que já dessa esticada, ele não deve sair ganhando topo direto. Aqui ainda é região importante de venda. Tá? Região então do 15,700, já poderia se começar a tentar uma venda descoberta. Stop tem que estar descolado aqui em cima. Tá? Nesse caso, eu colocaria um stop loss, porque. Uh, a gente tem só alto histórico em cima de alto histórico, não adianta a gente querer pensar em fazer preço médio, fazer qualquer mecanismo de proteção se o preço quer continuar rompendo e seguir notas mais altas. Né? Eu gosto mesmo de fazer o mecanismo de hedge quando o mercado está embaixo, né? acreditando que ele vai ter um repique de alto, né? sempre sem alavancagem tudo. Tá? Então aqui poderia se fazer uma venda stop loss aqui em cima. Tá? buscando primeira região de fundo aqui embaixo próxima região de fundo aqui embaixo de realizações parciais caso dê para levar o trade e se interessa em levar o trade aqui seria um alvo principal né seria este último fundo e o fundo está na região do 15 e bom então seria aqui uma boa região para a gente sair da operação agora caso o mercado já venha antes de testar esse topo para baixo e eu tentaria comprá-lo entre esta região, tá? Poderia fazer aqui direto, se ele não testar esse topo. Se ele não testar esse topo, poderia comprar uma, um pouco aqui. E eu protegeria, claro, né? Entraria com um hedge de proteção à venda, tá? Pelo menos assim, se eu for entrar com um lote na compra, meio lote na venda, tá? É, caso ele venha testar os preços aqui embaixo, eu seguraria a posição até esse suporte principal, zeraria o hedge aqui, e aqui eu compraria um pouco mais, ah, seria este fundo anterior principal tá bom olhando num cenário aqui de linha de tendência ele ainda tem muito suporte inclusive a própria linha aqui nessa região de preço ele pode segurar já para voltar a subir eu não acredito muito até porque já tá com uma alta bem esticada então ele deve voltar a testar um pouco mais para baixo sim, tá? é, realmente esse movimento galera que tá praticamente sem respiro né ele não é um movimento saudável né até para quem gosta de atuar na compra, como eu, é um pouco desconfortável de se atuar. O mercado veio esticando demais, e isso desde lá de trás. Né? Se a gente for traçar desde um gráfico de um dia, olha isso. Né? Desde a crise do coronavírus, que foi essa ladeira abaixo, ele não caiu mais. Né? Não dá para falar que isso daqui foi uma queda. Isso foi uma lateralização. Né? E a gente não teve tendência de baixa desde então. Né? Quer dizer, desde março de 2020, o mercado Nasdaq está só subindo. Né? está só subindo. Eu acho que toda alta, ela precisa ter um respiro né? saudável para que o movimento seja um movimento mais interessante. Vamos olhar para um contexto um pouco mais intradiário. Para quem gosta, galera tem umas regiões também bonitas, ó. região aqui já para um scalping né o que é um scalping Jorge para quem não entende um scalping é uma operação em que você vai buscar uma operação mais rápida ou de poucos pontos né então aqui a gente tem um topo em que ele foi violado e voltou a trabalhar para dentro voltou a trabalhar para dentro então aqui eu já começaria a pensar em vender poderia se vender neste topo ou neste topo o ideal seria o candle chegar e bater, ele fechar para baixo. Depois de fechar para baixo, eu vou mostrar um outro candle um pouco vendedor, né? Então, como que seria este movimento que eu estou falando para vocês? Por exemplo, a gente tem alguns candles aqui que vão subindo, vão subindo. Vem testar aqui, vou deixar um pouquinho mais escuro. O topo aqui em cima, fecha para baixo, pode deixar com uma sombra mesmo. O próximo candle já começa a vir mostrar perda de força aqui certo seria na minha opinião entrar vendido para buscar pelo menos aonde Jorge né? aqui esse fundo anterior que era o topo né? micro topinho claro que topo tá aqui e tudo mas a gente dá uma folguinha pro preço né? então aqui seria uma boa região e também claro a última região aqui em cima seguindo o mesmo contexto né ele pode chegar Vou apagar primeiro para ficar muito um bagunçado. Então a gente pode esperar o mercado chegar na região de topo em cima, mostrar a perda de força. Então poderia ser basicamente ó, uma sombrinha. Claro que não um candle forte. Né? O candle teria que mostrar a fraqueza. Um candle menor. Né? E aí um próximo candle já mostrar. Né, a pressão vendedora voltando e aí a gente vai faz a venda, tá? poderia ser até no fechamento de um candle que já perdeu a força também para especular um pouco, tá? eu gosto de ver a força vendedora voltar junto, né? a gente vê só a comprador começa a ficar um pouco desagradável, então já que a gente quer fazer uma venda, né, uma venda tem que ser numa boa região e mostrando o retorno daqueles players buscando abaixo de novo né? Outro cenário que seria o mais agradável, tá? Na minha opinião, seria uma compra nas regiões de fundo. A gente tem fundo muito importante aqui. Esse fundo foi violado algumas vezes, até deu uma certa rompida, voltou a trabalhar para cima, então ainda considera esse fundo. E o fundo mais bonito de todos, que está aqui, cheio de sombra. Né? A gente consegue ver muito pavio de candle aqui, quer dizer, preço extremamente protegido. Então, se o preço vier testar, mesmo o contexto gráfico, tá, galera? Mesmo contexto gráfico, a gente começa a ver. Deixa eu puxar um pouco esse gráfico um pouco mais para cá. Não dá, né? Tudo bem. Então, se a gente observar um contexto gráfico que ele vai descendo, testa tá fundo. Né? Então, o preço vem caindo, vem caindo, vem caindo. Chegou nessa região, começou a parar, tá? fechou para cima da região, no último candle. Fechou o último para cima, tá? deixou sombrinha para cima, ou só um candle fraco, né? um candle pequeno. Tá? Enfim, pode ser um candle, desde que ele não rompa e feche muito para baixo, os próximos continuem caindo. Tá? É isso que eu quero dizer. Mostrar uma força compradora começando a aparecer. Pode atuar na compra. Ele deve voltar a testar. Um alvo de scalping já seria interessante, seria por aqui. Tá? Porque era este topinho anterior aqui. Então ele pode segurar o preço também. Tá? Que Estaria na região do 15,640, mais ou menos. Não. 15,635. Tá? Então seria aqui já uma boa região para um primeiro alvo parcial. Stop traz o preço de entrada. tá? Em ambas as situações. Em ambas situações. Ah, e tenta carregar o trade pelo menos até essa região aqui é difícil um trade que não é muito fácil você pegar de um ponto a outro assim tem que ter muita paciência né e normalmente resiliência então é... às vezes quando a gente coloca o stop na proteção né? no preço de entrada e tudo é comum que ele venha para buscar esse stop e te deixa frustrado no trade né então o gerenciamento aqui é fundamental galera não adianta também desistir eu mesmo sou um cara que eu não coloco stop em presa empresa na entrada quando eu faço day trade. Meu stop tá lá no loss ainda. Eu sei onde eu fiz a primeira parcial para proteger a operação e o meu alvo principal está lá em cima. Né? Não vai adiantar nada ele vem buscar na proteção, aí a gente vai ter perdendo. né Porque é só você pensar: você entra com dois contratos. Desses dois contratos, um você zera com parcial. Então, desse parcial você garantiu 40. Garantiu 40. Se ele voltar para o teu preço de entrada, você só vai ter garantido 20. Contra, se ele voltar direto e pegar o teu stop loss e você colocar um stop loss de 1 para 1, você vai perder os 40. Né? Ou até mais, 60. Né? Galera que usa o stop um pouco maior. Então você vai estar tá ganhando 20 para perder 40. Não vai adiantar né? você estar tá utilizando o gerenciamento desse, um risco retorno desse. Então, às vezes, a gente tem que segurar mesmo o trade. Né? É a mesma coisa que assim, quando você está num trade que você tem um stop, né? você tem uma venda. Digamos que é uma venda, tá? Você tem uma venda aqui em cima. Neste topinho aqui. Você vai vender aqui. Lembrando que nada disso é recomendação de compra e venda, galera. Tá bom? É só uma leitura do movimento do preço. Cada um toma a decisão do jeito que quiser e com responsabilidade. Digamos que você vai fazer uma venda aqui em cima. Você fala assim, poxa, meu stop Tá aqui em cima. Ações tá? um exemplo beleza. Você faz stop parcial? Isso é uma pergunta retórica. Não, normalmente você deixa ele pegar teu stop loss, se for o caso, né? Ok. Se você não faz stop parcial, teoricamente você não tem que fazer nem ganho parcial, né? A não ser que o seu ganho parcial seja num para um. Claro que o gerenciamento é de quem quiser, né? você pode ganhar muito dinheiro fazendo um gerenciamento de risco de retorno pior, beleza. É de cada um, operacional que tem, tá? Mas é claro. Para mim a única operação que seria a mais correta seria você pelo menos fazer o parcial igual, seu então, stop. É difícil fazer isso, claro, mas seria o mais correto. E se você quiser proteger após pegar esse parcial, traz o stop para zero. Mas acho que você vai cair naquilo que eu tô falando. Ele pode voltar para cá, testar de novo e te prejudicar. É uma prática de proteção do, do investimento, né? Mas eu mesmo eu prefiro manter o meu stop loss aqui em cima mesmo. Ah, Jorge, por se pegar caramba, a gente ainda perde dinheiro. É, tudo bem, mas eu buscava um alvo bem maior no meu trade. Então, teoricamente, compensa. Mas você aguentar né, fazer esse tipo de trade, galera, não é fácil. É, é muito fácil a gente falar, né, ver o negócio acontecer, sabe que funciona, mas acreditar mesmo que aquilo vai dar certo. Né? Isso é muito difícil de fazer. Não, não é fácil. Ah, então. Apenas seria ideal que você gerenciasse de uma forma que vocês não ficassem perdendo dinheiro. Tá? Tudo bem, quer fazer a venda aqui em cima? Pode fazer a venda aqui em cima. Se quiser, faz parcial até mais baixo. Tá? Não tem problema. Pode ajustar o teu stop. Ou só ajusta o stop. Tem muitas formas de estratégia de gerenciamento de risco. Mas o problema, gente, é que o, o gerenciamento. Uh, gerenciamento não. A estratégia de trading ela é o de menos. É o de menos. Não é o que importa. O que importa mais é o gerenciamento do trade. Ah, Jorge, a isso daí todo mundo fala, isso é muito simples. Cara, mas é a verdade. É, o gerenciamento é o fundamental. E é quando a gente entende isso que você vê que pode ser uma grande virada de chave. Eu tenho uma estratégia que eu utilizo de day trade, eu uso com um gráfico Renko. Né? Não sei se vocês conhecem é o gráfico Renko. E. Assim, essa estratégia, ela tem grande percentual de acerto. Um grande percentual de acerto. Se eu gerenciar o risco dela de um para um, essa estratégia, eu não consigo fazer ela me dar dinheiro. Tá? É ruim pensar assim. Porque vai ficar num ganha-perde, ganha-perde gigantesco. Se eu usar com risco-retorno que eu vou perder 1,5 vezes mais e ganhar só um, eu ganho dinheiro com ela. Porque o acerto dela, assim, fica acima de 70% 75% então em quatro trades que eu fizer eu vou errar um e acertar três né então assim se eu estou perdendo só 1.5 vezes mais eu vou estar tá colocando dinheiro no bolso né eu tenho um gerenciamento que assim eu posso perder duas no dia bom dá para eu trabalhar e recuperar depois né? agora sim digamos que eu coloco a mesma estratégia a mesma estratégia e agora na hora que eu for ganhar eu não vou ganhar 1.5 1.5 não. não vou ganhar um contra 1.5 de perda eu vou ganhar é 0,75 contra 1,5 de perda. Poxa, eu vou estar tá perdendo duas vezes mais. E o meu acerto não vai mudar muito. Ele, ele não vai mudar muito. Eu vou estar tá perdendo, assim, igual em quantidade. E vou estar tá ganhando em quantidade igual. Então, assim, eu vou começar a não ganhar dinheiro. Porque, pô, quando eu perder, eu vou perder duas vezes isso. Né? Eu posso até não ficar perdendo grana, mas eu também não vou crescer a conta, né? Então, assim, infelizmente, galera, a gente tem que aguentar o trade pagar, né? Ah, o alvo é aqui. Cara, você vai ter que deixar ele andar. Você só não vai aguentar o movimento do mercado se estiver muito alavancado. Você vai olhar assim, caramba, já estou ganhando 200, 300, meu, já zero aí, cara, vai ser o pior erro da tua vida, porque você está com um ganho de 200, 300, o teu stop loss lá é de 2000. mil. Ah, mas eu acerto tudo. Se eu acertar, se eu errar, vai ser uma fatalidade. Cara, isso não existe. Tá? Não vai nesse erro, se vocês fazem isso, não vai nesse ser o que não funciona. Você consegue muito bem utilizar uma boa estratégia de gerenciamento de risco, tá? Fazendo o day trade mesmo, não tem problema, não precisa ser o swing trade se não quiser, tá? Fazendo o day trade e tendo um lucro consistente com isso. E aí você vai ver que com pouco dinheiro que tá lá na tua conta, você conseguiu produzir bem, né? Só que você tem que ter paciência, tem que ter paciência e fazendo do jeito certo, né? É, vamos falar um pouco aqui do, do Ouro, que a galera tem pedido bastante, tá? Nossa! Nossa, que interessante, hein? O ouro, galera, tá começando a ficar uma boa região para compra, né? Ó, aqui ele chegou perto da região da LTA. Temos suportes muito importantes para aqui também. Região bem acumulada, é difícil sair perdendo, tá? Bem difícil. Para quem vai querer operar o ouro. Para swing trade na minha posição, já pode começar a pensar em compras bem de leve aqui. tá É entre essa região e essa região. Você vai estar com o preço médio aqui no meio. Tá? Nossa, meia boa, né? quase lá embaixo, mas enfim. Preço médio vai estar por aqui. tá Se quiser stopar a posição, stop loss para mim tem que estar aqui. Tá? Mas para mim, eu já colocaria alvos, pelo menos nessa região. De fundo, que seria um topo anterior, e buscar o topo principal. Tá? Ele veio de uma alta constante, né, depois desse super baixo que deu, né, até o dia 6 de agosto. Começou só voltar a subir. Para mim é que eu não vejo mais baixas. Tá? Não vejo mais baixas de médio prazo, pelo menos. Agora vamos para o intradiário. Também região super de fundo. Tá? Eu vejo o mesmo fundo, claro, porque isso não muda. Aqui já poderia tentar uma comprinha de scalping. Stop loss, na minha opinião, teria que ter descolado aqui para baixo. Região do 1792. Tá bom? 91,55. Aqui seria um stop loss já descolado. Claro que ele pode dar uma violada, fazer um falso cumprimento aqui no fundo e depois voltar a subir tudo. Então, se puder aguentar mais, aguente mais o um trade. Ou deixe ele testar esse fundo aqui primeiro, fazer o mesmo contexto técnico que eu falei para vocês. Né? No Minas DAC. Deixa mercado vir testar a região, começou a voltar a força compradora, você pode entrar junto. Né? Mostrar que perdeu a força vendedora, não é só entrar. Né? Mostrar um contexto técnico. Tá? Ou também ele pode vir testar aqui embaixo a região principal e, mesma coisa, começar a perder força. Como pode ser essa perda de força também, Jorge? Ele tem que necessariamente já voltar tão harmônico assim para cima? Não necessariamente. Né? O que, que ele pode estar tá fazendo também? Ele pode voltar aqui e testar o fundo, né? fazer uma violada do fundo, depois ele volta a começar a trabalho de volta para cima. Tá. A questão de quem é dos que vai fazer, ele faz como quiserem. Né? Mas ele voltar já que ele trabalhar para cima, já voltar a ganhar aqui, você já pode comprar. O que, que seria legal até fazer? Né? Um, um trade mais bonito. Deixa ele voltar a trabalhar para cima, volta a testar de novo o fundo, aqui você compra. Tá? Stop loss? Descola lá para baixo. Tá? Não deixa stop loss curto, não. Tá? Aí você busca um alvo primário aqui em cima, tá? nesse fundo anterior, depois neste fundo anterior. Seriam os topos mais relevantes. Beleza? Essa seria a visão que eu teria já para agora. E se o mercado voltar a subir e eu não vendo? tá? Eu não vou vender. A gente tem uma LTBzinha passando aqui. É, ela está tentando ser rompida já. A alta, no caso, é a alta lateral. Né? Não é uma alta forte. Se for querer vender, galera, só aqui em cima. Tá, tá longe demais, né? então eu não faria nada antes disso não Deixa ele vir testar a região e mesmo o contexto mercado vem testa aqui o topo começa a perder força o que não pode ser qualquer um pode ser uma estrela cadente pode ser um sei o que é que mostra perda de força basta ele fechar para baixo começa a voltar a vendedor pode até dar uma lateralizada mas aqui você vai ter que estar vendido Tá. Stop descolado aqui em cima. Ah, Jorge, que eu não posso colocar um stop mais curto aqui. Cara, você vai estar tá pedindo para ele violar só e voltar a trabalhar para baixo. Deixa o stop descolado. O mercado é cheio de falso cumprimento. E a galera vai se desespera, achando que aqui ele já vai ganhar e embora. E aí ele volta a trabalhar lá para baixo. Tá bom? Regiões importantes são regiões importantes. A menos que ele venha com fluxo comprador intenso, venha ganhar tudo. É. E um abraço, vai ter que estopar. Tá bom? Pessoal, dúvidas daqui? Deixa eu ver aqui, ver se tem alguma coisa do chat que eu não ouvi. Bom dia. Se tiverem dúvidas, pode mandar também. Por que operar gráfico de 5 minutos ao invés de gráfico de 1 um minuto no intraday? Cara, 1 um minuto muito rabiscado, tá? 5 minutos já tá bastante, né? Usaria até um de 15, 60. De 60 já começa a ficar um pouco mais complicado. Acho legal o 15 para gente já ver fundo sendo testado. Né? Voltar a querer ganhar. Um exemplo interessante aqui no 15, ó, que a gente tinha um fundinho, fundinho pequeno. Aqui tinha o um outro, que tá está sem, sem pavio, não vai ficar muito bonito, mas aqui são boas regiões. Espera ele parar. Qual foi o que andou que parou? Foi esse vermelho aqui. Bateu no último fundo, fechou para cima. O próximo ele deixou uma telinha aqui de alta. Aqui você já pode comprar. Fechamento dele ou pode entrar no pullbackzinho. Stop, descolado aqui para baixo. Tá. Onde você vai tentar levar o trade? Primeiro um próximo topo. Tá, aqui em cima. Eu já testaria esse topo aqui e já venderia um pouco nele. Próximo topo, aqui em cima com o principal. Seria pago os dois alvos. Tá bom? não tinha um bom risco-retorno. né? Aliás, as melhores operações que a gente consegue, bom risco-retorno mesmo, galera, é a operação de suporte e resistência. Tá? A gente vê ser testado, vê parar, né? Voltar, porque normalmente você vai estar tá comprando bem lá embaixo vendendo bem lá em cima, né? E aí você consegue colocar um risco-retorno bom, até superior a um para um. Tá? Quando a gente já vê a operação que o mercado já está caindo assim, tudo bem. O ideal seria você entrar num pullback. Por quê? Se você vai ver que você quer entrar num rompimento, ah, eu não gosto. De rompimento. Normalmente já tem um fundo, por exemplo, por aqui. Pra você testar. Aí o teu stop loss é aqui em cima. Muito caro. Né? Claro, pode ser um stop aqui, descoladinho, mas... É, já pra você fazer teu parcial, você já entrou caro, né? entrou afundado. Então, não é muito confortável. Né? Então, se for vender, sempre busca todo para vender. Né? Aqui, no caso, nem teve nenhum. É, eu poderia dizer que aqui foi uma região de topo, poderia ter feito algum day trade na venda, mas eu confesso que eu não teria feito. Eu um topo bem anterior, lá de trás. É, tudo bem, testou, fechou bem para baixo aqui, começou a vir vendedor forte, mas aqui você já poderia ter problema, tá? Então, não seria a operação que eu faria, não. Eu gosto de operação que a gente tem espaço, tá bom? É, pessoal, dessa live a gente fica por aqui, tá? Espero que vocês tenham entendido. Tem alguma dúvida, galera? Pode escrever para mim no chat aí, tá bom? Não tem problema. Bom dia. Bom dia. Bom. Não tendo mais dúvidas. Pessoal, ficamos por aqui, tá bom? Grande abraço a todos. Ótimos negócios. Muita disciplina. Opa, alguém tá levantando a mãozinha? A gente fechar? Araújo, pode escrever. Ou só apertou para o Bom, não tendo nenhum questionamento, gente, eu tô vendo aqui que nem falou nada. Né? Abri um chat aqui, um chat. Em... Ah, agora falou, tem umas dúvidas. Pode falar, pode falar. Primeira aula, não estou familiarizado com o mercado. Hum. Bom, Araújo, é, assim a gente já está falando aqui sobre o mercado forex, né? O mercado forex. Ele é um mercado de câmbio, né? De moedas. Também operações com índice, até com ações e tudo. Enfim, a gente já tá falando de algo bem avançado, tá? É bem avançado. É, se for do teu interesse, cara... Se for do seu interesse... Nossa, não... Vou abrir aqui uma página. Eu fiz um... Preparei, tá? Um cursinho... Que pode ser do teu interesse, tá? Ele tá bem baratinho, caso você se interesse. O preço tá por 99 Eu que fiz o curso, tá? Eu que escrevi o conteúdo do curso. Eu vou mandar o link aqui no, no chat, tá? Ao curso da GoTraders. É um curso em parceria com a Atmil, tá? A gente fez junto. É um curso é, que a -Mil participou, tá? É, a gente está fazendo um preço promocional agora de 399 por 199 tá? então o preço está bem em conta já para quem tá querendo começar e é tudo ao forex para iniciantes então eu achei bem bem interessante para quem tá querendo começar já com conteúdo é, não tão avançado mas também um pouco avançado tá? eu acho que ele tá bem completinho o curso tá bem simples de se entender tá? eu mesmo fiz para galera mais leiga então eu acho que seria talvez um começo para você tá não é um curso para você fazer já sair mega operando fazendo um monte de coisa mas dá também para começar tá bom é, dá sim então eu ensino bastante coisa tá bom se for do teu interesse tá, pode entrar lá eu acho que dá até para parcelar não tenho certeza agora que o comercial não é comigo tá bom mas enfim a na Gold o pessoal responde bastante tá dão bastante suporte então não acho que vai te deixar, deixar a desejar, não. Tá bom? Mais alguma pergunta? Eu escrevi aqui no chat. Não, não apareceu? Aqui, ó. Eu vou mostrar até na minha tela, página. Aqui, ó. Dá uma olhada na minha tela, peraí. Então, vamos... Tá vendo a minha tela? Você tá conseguindo ver a minha tela? Deveria ter aparecido, mas. Se você puder anotar: Traders, G-O-T-R-A-D-E-R-S. Ponto com ponto barra curso fx. Aqui conseguiu ver? Já viu? Show de bola. Você consegue já fazer a aquisição. Beleza? Pessoal, então vou fechando por hoje aqui. Tá bom? Um grande abraço a todos. Ótimos negócios. Bom aprendizado. E vamos aí com foco e muito disciplina. Valeu, galera. Grande abraço. É o curso avançado? Não, esse curso avançado a gente ainda não tem. Tá? Avançado você pode entrar em contato, Miguel, com a gente, tá? que a gente pode fazer alguma mentoria particular tá eu faço eu mesmo tá bom pode entrar em contato com a Gol também é... e a gente pode fazer assim tá. na verdade Miguel eu vou você tem você tem Instagram Ó, oh, meu Instagram tá aí, Jorge com dois ex bitar. Dá um, uma chamada direto para mim lá, a gente pode conversar nós dois. Tá bom? E aí eu vejo tua necessidade, e tudo que for que você precisa, talvez eu possa fazer eu mesmo, ou talvez eu possa te encaminhar para alguma outra pessoa que dá minha confiança também, mas acho que eu posso te ajudar. Tá bom? Me chama lá, e a gente conversa. Eu respondo bem rápido. Normalmente eu respondo rápido, tá bom? Mais alguma dúvida, galera? Bom, pessoal, então eu fico por aqui, um grande abraço, tá? Esse Instagram é meu contato, vocês podem me chamar por lá, não tem problema, eu respondo todo mundo, se alguém precisar de alguma coisa, beleza? Bons negócios e até a próxima live. Até já.